Olá, sou o Dr. Marcos Calazans, cirurgião plástico. Estou no programa Mais Mulher, no quadro Estética e Saúde. E hoje falaremos sobre problemas pouco discutidos e comentados entre a população feminina por se situarem na região íntima, mas que vem tido uma procura crescente devido às mudanças culturais recentes que têm acontecido na nossa sociedade. Dentre os procedimentos mais conhecidos para o rejuvenescimento perineal está a ninfoplastia ou labioplastia. Os pequenos lábios são estruturas que se situam entre os grandes lábios, que têm por função ajudar na lubrificação e proteção vaginal. Essas estruturas tendem a ter um crescimento exagerado no início da adolescência com estímulo hormonal, mas também pode acontecer o seu crescimento exagerado na vida adulta, principalmente se tiver alguns fatores de risco, como o uso de piercing, uso de anabolizantes ou infecções de repetição. E é esse crescimento exagerado que pode trazer dificuldades de higiene, um desconforto às práticas esportivas ou sexuais, doenças ou visibilidade excessiva, mesmo sob as vestes. E o tratamento consiste na retirada deste excesso através de cortes, utilizando-se anestesia local com sedação ou mesmo bloqueio do neuroeixo, que é aquela anestesia dada nas costas. Os pontos são dados com fios absorvíveis, ou seja, não tem a necessidade da sua retirada. E a alta hospitalar pode acontecer inclusive no mesmo dia. As cicatrizes, pelo fato de serem cicatrizes de boa qualidade, tornam-se praticamente imperceptíveis. É uma cirurgia tranquila que as pacientes tendem a fazer de uma forma bem discreta, sem a necessidade de afastamento prolongado das atividades habituais e que tende a não alterar a sensibilidade da região. É uma cirurgia capaz de eliminar umas limitações cotidianas e melhorar muito aspectos psicológicos de cunho muito pessoal. E apesar de ser um assunto constrangedor, converse com seu médico, verifique o diagnóstico e veja que há possibilidade terapêutica específica para cada caso. E o assunto de hoje foi ninfoplastia, e a gente se vê no próximo programa Mais Mulher.